Atenção, todos os professores interessados em participar da competição no Macaé, Estado do Rio de Janeiro, dia 2 de outubro, com premiação de R$ 200 para a faixa branca, R$ 300 para a faixa azul, R$ 400 para a faixa roxa e R$ 600 para a faixa marrom, categoria de absoluto. Por favor, comparecer que é o som aqui. Rodrigo Rodrigues, braço.